É nóis, mano. Quer conhecer aqui o Marajó? Vem aqui, ó. Thiaguinho Marajó, que é o melhor representante do Marajó, que é o Thiaguinho. Pode procurar esse cara aí, que aí é o máximo. Toma, tipo. E é que o nome do Télio aqui também, ó. Parceirão aí, só que ele é boi. Tchau, moleque, eu precisava disso. Pulamos e mais que vai. Ei, tá lavadinho isso aí. Ei, rapaz, deixa pro Thiaguinho, mano. Deixa ele comer.